No vídeo de hoje, vou mostrar toda a minha rotina de 2 dias pra você. Eu fiz terapia com o Yuri, dei uma arrumadinha aqui em casa, dei um trato no meu cooktop, lavei muita roupa, né? Coloquei toda essa roupa na secadora, porque varal ninguém merece. Chegou a capa de cama, gente. Ficou perfeita, no tamanho ideal. Fiz um almocinho, dobrei muita roupa que a secadora secou. Fui dar um trato na minha beleza, fiz sobrancelha, fiz o pé. Fiquei com a autoestima lá em cima, enfim. Vem me acompanhar nesse dia que tá maravilhoso. Bem-vindos de volta ao canal! E no vídeo de hoje eu vou dar um tratinho aqui em casa, deixar tudo organizadinho, catar todas essas bagunças, né, que as crianças vão esparramando. E que graças a Deus, né, gente, pelas bagunças, porque estão todos vivos, todos com saúde e dá glória em tudo, né? Então, vem comigo me acompanhar nessa manhã aí de organização do meu lar. You keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. E sempre, né, no período da manhã que o Yuri fica comigo em casa, eu tento ensinar as coisas pra ele, né, o nome dos animais, fixar bem, né, na mente dele, porque ele tem um pouquinho de dificuldade. Comprei esse quebra-cabeça aí de 2 peças, mas só que ele tem um pouco assim de resistência, porque ele não quer fazer, ele só quer ficar cantando. E daí eu vou insistindo até ele colocar as peças no lugar, vou cantando, vou brincando, vou conversando. E assim eu vou tentando ensinar as coisas pra ele, né? Porque o autismo, gente, é muita repetição. Você tem que todo dia tentar fazer as coisas, dando continuidade com o dia anterior de uma maneira diferente, lúdica, né? Pra criança poder aprender. Então,
eu tô vendo bastante vídeo, bastante coisa, né? Agora as terapeutas, conversei com a professora, eles esquecem que trabalha mais a imaginação do Yuri, pra ele brincar na fazendinha, brincar na pistinha de carrinho, esse tipo de coisa assim. Então agora eu vou pesquisar as coisas também, né? Pra ele estimular a imaginação dele, né? Mas é difícil, porque ele gosta mais assim de historinhas, dessas coisas relacionadas a figuras e desenhos. Ele gosta mais do que ficar brincando de faz de conta. Ele ainda não tem essa habilidade de brincar de faz de conta. Então, vamos ver se Deus a prepara de eu estimular essa parte nele. Coloquei tudo na máquina de lavar e agora vamos ver, né, gente? Vou colocar as crianças pra dormir, o Yuri já dormiu. Aí a gente vai cortar a unha do Yuri, que a gente só corta a unha dele quando ele dorme. O Isaac ainda deixa a gente cortar a unha dele quando ele tá acordado, mas o Yuri a gente tem que cortar enquanto ele tá dormindo. Mas depois que eu fizer toda essa etapa, né, de colocar as crianças pra dormir e tudo mais, eu vou colocar as roupas pra lavar na máquina antes de dormir. I try to figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. Until I met you, I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do
Comprei essa capa aqui, ó, de colchão. Gente, ó, ela é bem grossa mesmo, ó. Vem com esse forro. Bem larga aqui, ó, o tamanho do colchão. E ela é bem grossa, ó. Porque meu colchão tá muito manchado. Então, comprei essa capa aqui pra deixar o colchão mais bonito. I leave the TV on, I'm done with your sad eyes. I can't take another night with you on like this. So let's go. Desligar a linguiça. 15 minutos, iniciando agora.
depois que eu saí do serviço, eu fui fazer minha sobrancelha, né? Porque tava precisando, gente. Olha como que ela tava enorme já. E eu amo esse momento, gente. Cuidar de mim. É maravilhoso. E além de fazer minha sobrancelha, eu fiz meu pé também, gente. É uma maca muito confortável que elas têm lá. E enquanto você vai fazendo a sobrancelha, daí você já vai fazendo o pé junto, gente. Pensa que luxo. Toda vez que eu vou lá, eu me sinto num dia de princesa, gente. Pensa. É muito relaxante e faz muito bem pra autoestima, né? Da mulher, da mamãe, dona de casa, esposa. Ter esse tempinho, né, pra cuidar da beleza. E esse dia chegou ao fim, estou aqui com as minhas sobrancelhas todas arrumadinhas, autoestima lá em cima, né, gente? Eu amo quando eu vou fazer minhas sobrancelhas, parece que eu volto de lá renovada. Meu pé também tá super macio, sabe? Nossa, tô me sentindo super bem, sabe? Feliz mesmo comigo mesmo, sim, autoestima elevada. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar, né? Foi uma maratona aí de 2 dias que eu trouxe pra vocês da minha rotina, né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra vocês receberem as notificações de quando eu postar vídeos novos por aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! I can try.